No vídeo de hoje, iremos falar sobre o 14º salário. Você está ansioso para a aprovação do 14º salário? Já foi aprovado? O que que você pode fazer para ajudar na implantação e no pagamento do 14º salário? Só depende de você. Veja nesse vídeo, saiba como fazer. Antes de irmos para as informações de hoje, eu conto com a sua ajuda. Curta esse vídeo. Se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. Não esqueça de deixar aqui embaixo os seus comentários. Hashtag 14º salário. Enche aí os comentários aí. Hashtag 14º salário. Hashtag pagamento 14º salário. Coloque aqui nos comentários o que você deseja aí com relação ao 14º salário. Vamos colocar assim, ó. Hashtag 14º salário aprovado. Vamos lutar para a aprovação do 14º salário. Vamos lá para as informações de hoje. Olha só, pessoal. Senado abre consulta pública para liberar 14º salário de aposentados e pensionistas do INSS. Vamos lá para as informações de hoje. Olha só, pessoal. O projeto de lei PL 3657 de 2020, que cria o 14º salário para aposentados e pensionistas do INSS, pode ser colocado em votação na próxima semana. Então, pessoal, ainda não foi liberado o 14º salário. Está aberta a consulta pública e vamos lutar para que seja liberado o mais rápido possível. O Congresso Nacional também colocou o projeto em nova votação online, por meio de uma consulta pública, para que a população possa dizer se é a favor ou contra o pagamento do dinheiro aos beneficiários do INSS. A participação da população pode influenciar no destino da proposta. Isso é verdade, pessoal. Estamos lá lutando também aí pela prorrogação do auxílio emergencial. Muitas pessoas colocando aí hashtag auxílio emergencial até dezembro, hashtag não a redução, muitas campanhas. E aqui nós temos que fazer uma campanha também, fazer pressão no governo para a concessão do 14º salário. Então, a participação da população pode influenciar no destino da proposta, sim. A consulta pública tem o propósito de sinalizar a opinião do público que participou da consulta, de modo a contribuir com a formação do voto de cada senador. Você pode ajudar, vou mostrar para vocês aqui. Olha só, como, por exemplo, podemos citar o projeto do Ato Médico, PL 350 de 2014, que listava atividades que seriam exclusividade de pessoas formadas em medicina, afetando outras categorias, como a dos tatuadores. Devido ao grande número de opiniões contrárias, na ocasião, a senadora Lúcia Vânia retirou o projeto de pauta do Senado Federal. Ou seja, dependendo do grande número de votos a favor, o projeto poderá ser acelerado e ganhar a aprovação do projeto em um menor espaço de tempo. Saiba como votar no projeto do 14º salário e o que acontece com a proposta a partir daí. Olha só, quem pode votar na consulta pública? Qualquer um pode votar e dar a sua opinião sobre o projeto de lei que está em tramitação no Senado. Quantas vezes é possível votar em um mesmo projeto? Só uma vez, tá, pessoal? Cada pessoa pode votar apenas uma vez. Posso mudar meu voto e depois confirmá-lo? Posso mudar meu voto depois de confirmá-lo? Aí não, pessoal. Não é possível mudar o seu voto. Por isso, antes de votar, você deve confirmar a sua opinião para ter certeza do que está votando, pois depois de confirmá-lo, não é possível apagar o seu voto. E os senadores tomam conhecimento do desempenho da votação? Com certeza, pessoal, sim. Além dos dados serem públicos, portanto, disponíveis a todos, inclusive a senadores e assessores, as manifestações são comunicadas diretamente aos senadores. Quero um exemplo, pessoal. A ideia legislativa do auxílio emergencial teve mais de 70 mil votos. Isso pulverizou a internet, pulverizou o Senado Federal. E vamos fazer o mesmo com o 14º, gente. Como votar na nova consulta pública? Como você faz para votar e como que você aprova ou reprova o 14º salário? Olha só, eu vou deixar o link na descrição aqui para vocês, tá bom? E aí vocês vão cair nessa página aqui, ó. Nessa página aqui do projeto de lei. E aqui tem a opinião. Olha só, pessoal. Nós temos mais de 35 milhões de aposentados, beneficiários, pensionistas, 4.667 votos. É pouco demais, pessoal. É pouco demais. Ainda tem gente que tem coragem de não apoiar, 99 votos para não apoiar.
4 mil votos, pessoal, é uma vergonha. Eu conto com a sua ajuda, aposentado e pensionista do INSS. Opine e registre o seu voto agora. Aí, eu vou te ensinar. Olha só, você vai acessar essa página, você vai clicar aqui, ó. Opine sobre essa matéria. Você vai clicar aqui, ok? E aí, vai pedir para você apoiar ou não. Você apoia essa proposição? 4.800 apoiaram e 102 pessoas não apoiaram, ok? Então, como você faz para apoiar? Claro, você vai clicar em sim, não é mesmo? Conto com a sua ajuda, hein? Clique em sim, você clica em confirmar, ok? Vai falar, ó, é necessário se autenticar para realizar esta operação. Deseja realizar o login? Se não tiver aparecendo aí para vocês, vai estar escrito isso. É necessário autenticar para realizar essa operação. Deseja realizar o login? Clique em OK. Quando você clicar em OK, pessoal, você tem que logar ou com alguma conta do Google, Gmail, ou com o seu Facebook. Então, eu vou entrar aqui com o Facebook, só para vocês terem mais ou menos a noção. Então, eu me loguei com o Facebook. Você está confirmando sua ação. Clique em sim ou não para concluir sua participação. Clique em OK. E aí, como eu já votei, o meu voto já foi registrado, vai aparecer aqui, ó. Deseja confirmar o seu voto? Confirmar. Já existe um voto registrado sobre essa matéria. Eu mesmo já fiz o meu registro, você deve fazer o seu. Vamos juntos nessa luta, juntos somos mais fortes. Vamos abarrotar isso aqui, pessoal. Vamos abarrotar de votos para os senadores verem o desejo da população. Tá ok? Se você gostou desse vídeo, deixa um like, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito e não esqueça de deixar os seus comentários, hashtag 14º salário aprovado, registre o seu voto e vamos fazer pressão no governo federal. Um forte abraço para vocês e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.